Não consigo dormir sem uma historinha. Que tal a sua favorita? Adoro! Ela nunca é chata. Por hoje é só. Hora de dormir. Não! Não consigo dormir! Eu preciso de aventuras e de um castelo. Vamos fazer um! Na verdade, é uma ótima ideia. Vamos começar. Vou te ajudar, Sammy. Primeiro vamos desenhar os contornos do nosso castelo em um pedaço de papelão. Eba! Finalmente eu posso usar minhas habilidades de construção. Acho que não usaremos tijolos. O papelão é melhor para o nosso castelo. Olha, não é lindo? Uau! Você é muito inteligente, Su! Podemos economizar e comprar mais doces. Nosso castelo terá 4 cômodos e será grande e luxuoso. Mas primeiro precisamos de um projeto, é claro. Vamos destacar os contornos com um lápis e uma régua. Psst, ei, gatinho! Por acaso você tem algum doce? Hã? Ei, Sammy! Eu poderia pedir a sua ajuda, sabe? Mas, na verdade, ficou bom. Talvez eu deva fazer sozinha mesmo. Hã? Upsi! Só estou indo! Rápido, Sammy! Enquanto isso, eu vou começar a montagem. Esta parte vai aqui. Tcharam! Está organizado. Ficou realmente ótimo. Amigos, o que vocês acham? Uau, Su! É o castelo dos meus sonhos! Este cômodo poderia ser o quarto da princesa. E aqui poderíamos armazenar os doces. Ah, a propósito, como ela vai entrar? Pelas portas, é claro. Aqui vai mais uma. Ei! Você não aprendeu a bater na porta antes de entrar? Quando terminar aqui, Sammy, venha comigo. Precisamos deixar nosso castelo com uma cara divertida. Vamos colocar um papel de parede bem vivo para ficar com um ar de ensolarado. Aqui está, perfeito. Agora vamos aplicar um pouco de cola e deixar essa parede reluzindo. Que cor linda! Uau! O quarto ficou bem alegre e vibrante. A princesa vai adorar. Vamos fazer o telhado vermelho. Eu gosto dessa cor. É tão alegre. O que você acha, Sammy? Eu tive uma ideia. Espera um segundo. Já volto. Sam, onde você foi? Precisamos terminar o telhado. Oh! Hã? Estou com o Léo. Até depois, Sam. Ah, bem típico. Por outro lado, ele terminou a parte do telhado dele. E fez muito bem. Acho que vou continuar enquanto ele está fora. Isso vai aqui. Vou fixar. Ficou ótimo. Pequenos detalhes para animar esse cômodo. Vamos colocar um aqui também. Maravilha! E o marco vermelho da porta finaliza a decoração. Su, Su! Olha o que eu achei! Deixa eu ver. Uau, uma árvore! Muito bem, Sammy. Vai ficar ótimo aqui. Ah, e se você procurar algo para decorar esta parede? Estou ficando sem ideias. Chegando! O que você acha desses círculos amarelos? Deixa eu ver. Tenho que admitir que você é muito bom em combinar cores. Este vai aqui, bem lindo. E um toque de vermelho. Ótimo! Definitivamente precisamos de uma janela aqui para apreciar a vista. Nossa, ficou ótimo! A princesa ficará aqui ouvindo minhas serenatas. Ah, claro! Quase me esqueci! Olha como eu decorei a outra parede! Uau, adorei! Então é minha vez de dar um jeito nessas duas paredes. Vou começar bem as coisas. Vá lá! Quem precisa de tesoura, né? Se você concorda, curte aí. Mas deveria ficar mais alegre. Decorações com cores diferentes fazem a verdadeira diferença. Sim, está muito melhor agora. Vamos acrescentar alguns detalhes. Tcharam! Gatinho, você viu aquilo? Eu te disse que ela é boa em trabalhos manuais. Isso, precisa de ajuda? Se puder fazer uma mesa, seria ótimo. Entendi, pode deixar. E vou anexar esta parte bem aqui. Agora parece uma fortaleza. Su, você gostou? Oh, que linda! Acho que ficará ótima aqui. Isso, perfeita! Alguém chamou um pintor de paredes? Ah, eu amo meu trabalho! Madame, o serviço está pronto! O que você acha? Muito bem! Vamos acrescentar este triângulo. Ele parece o seu chapéu. Uhum. Cuidado, cuidado... Ótimo! Outro marco para a porta. Desta vez, rosa. Acho que nossa princesa vai gostar.
Claro que sim, porque o rosa é a melhor cor do mundo. Amigos, estou certo ou não? O vermelho também é bonito. E eu adoro misturar cores. A sua é mágica, sério? Porque se não for, como é que ela faz isso? Mas você não acha que se esqueceu de algo? Ah, Sammy, acredite mais em mim. Está tudo sob controle. Vamos colocar o telhado aqui. Ah, esse é um dos meus melhores projetos. Mais algumas decorações. Perfeito. Um pouco de mágica. Voilá! É a melhor parede até agora. Gosto da combinação de branco, vermelho e amarelo. Ei, esse desenho parece um solzinho. Vamos finalizar com o telhado vermelho. É isso! Que tal algumas bandeiras? Ups, foi mal. O que eu faria sem você? A azul vai aqui... E a amarela vai aqui. E o toque final, uma bandeira vermelha. Que castelo lindo! Você acha que sua princesa vai gostar, Sammy? Claro! Mal posso esperar pra mostrar pra ela. É isso aí! Vou chamá-la. Aqui vamos nós, Milady. O que você acha? É tão lindo e alegre. Adorei! Vou dar uma olhada melhor. É tão grande e vibrante e bonito. Eu nunca morei em um castelo como este. Vamos dar uma olhada nos outros cômodos. A entrada é onde? Ah, é aqui. Quantos detalhes. E as decorações são lindas. Olha essa mesa linda. Posso colocar todo o meu guarda-roupa aqui. Aqui vai ser o meu ateliê de artes. Minha academia também vai ficar aqui. Ai, esse cômodo é perfeito para guardar doces. Que incrível! Uau, a vista é muito linda. Adorei. Espera, o que é aquilo? É um monstro? Ah, socorro! Ah, não, é um dragão. O que devo fazer? Ah, não, me deixe em paz, por favor. Mas eu quero brincar. Vamos brincar. Sam! Hã? Princesa? Nós vamos brincar juntos o dia todo! O que está acontecendo? Princesa, cadê você? Sam, que horror! Ela foi levada por um dragão! Rápido! Hã? Preciso salvá-la! Ei! Cadê o meu cavalo? Temos que nos apressar! A princesa está em perigo! Espera! Você esqueceu seu machado de batalha! A Su disse que o dragão foi nesta direção! Minha nossa, quem é você? O que você quer? Para onde está indo, bravo senhor? Estou procurando um dragão. Ele levou embora minha melhor amiga, a princesa. Se precisar do dragão, você deve ir por aquele caminho, senhor cavaleiro Slime. Se precisar de ajuda, me chame. Agora você também é meu melhor amigo. Obrigado. Boa sorte. Uau, que lugar é este? Deve ser uma floresta mágica. Bem, nós não temos medo dela. Não mesmo. De forma alguma, certo, cavalinho? Ah, borboletas ridículas. Que claro, não consigo dormir. Ei, quem é você? Estou procurando um dragão para salvar a princesa. Você pode, por acaso, me ajudar? O dragão vive no topo daquela montanha. Mas tome cuidado, meu amigo. Pode deixar, valeu. Boa viagem. Hã? Parece que é aqui. Hora de agir. Bem, princesa, de que vamos brincar agora, hein? Solte-a, seu monstro! Sammy, cuidado! Oh, tenho outro companheiro para brincar! Ei, não! Ups, devo ter esquecido meu machado de batalha! Galope o mais rápido que puder e traga os cavaleiros! Primeiro, tente me pegar! Aham, estou aqui! Ei, estou aqui! Ok, agora estou muito irritado! Cavaleiro, em posição! Aguente firme, Sir Sam! Não é justo! 3 contra 1! Foi justo levar a princesa! Liberte-a! Agora! Mas com quem eu vou brincar, então? Ok, você não me deu a escolha! Abracadabra! Ei, agora eu posso brincar com outros patos! Obrigada por me salvar! Não precisa agradecer, princesa! Vamos te levar de volta pra casa! Vamos! Pronto, nosso trabalho aqui está concluído! Querem fazer um lanche? Estamos de volta e você está segura agora. Espera! Aquilo é o que eu acho que é? Oh, pessoal, eu estava tão preocupada. Preparei um piquenique só pra vocês. Uau! Obrigada, Su! Estou morrendo de fome. Podem descansar e relaxar, pessoal. Nós cuidaremos da sua segurança. Lembrem-se de se inscrever e de curtir o vídeo, amigos. Amamos vocês. Até a próxima. Tchau, amigos. Nos vemos em breve.